Meditações sobre os 22 arcanos maiores do tarô, por autor que quis manter-se no anonimato. Editora Paulus. 20ª lâmina. 20º arcano. O julgamento. Abre aspas. O estado cerebral continua a recordação e lhe dá oportunidade sobre o presente pela materialidade que lhe confere. Mas a recordação pura é uma manifestação espiritual. Com a memória, estamos verdadeiramente no domínio do espírito. Fecha aspas. Henri Bergson. Abre aspas. Como o Pai ressuscita os mortos e os faz viver, também o Filho dá a vida a quem quer. Porque o Pai a ninguém julga, mas confiou ao Filho todo julgamento. Fecha aspas. João capítulo 5, versículos 21 a 23. Caro amigo desconhecido, a lâmina que temos diante de nós tem o nome tradicional de O Julgamento e representa a ressurreição dos mortos ao som da trombeta do anjo da ressurreição. Trata-se, portanto, do exercício espiritual no qual o emprego intensivo da intuição do 19º arcano, o Sol, deve ser levado ao máximo, sendo o tema da ressurreição da ordem das últimas coisas, mas mesmo assim acessíveis ao conhecimento intuitivo. Ora, as últimas coisas, ou o horizonte espiritual da humanidade, não são as mesmas para toda a humanidade. Para uns, tudo acaba com a morte do indivíduo e com a dissipação completa, o máximo de entropia do calor do universo. Para outros, existe um além, uma existência do indivíduo após a morte e uma existência do universo imaterial depois do fim do mundo. Para outros ainda, existe não só a vida espiritual depois da morte, mas também um retorno do indivíduo à vida terrestre, a reencarnação, como há uma reencarnação cósmica ou alternação dos estados de Manvantara e de Pralaya. Outros ainda veem, para o indivíduo, alguma coisa que se situa além das encarnações, a saber, o estado de Nirvana. Enfim, para uma parte da humanidade, o horizonte existencial se estende não só para além da existência após a morte e a reencarnação, mas também para além da paz da união com Deus. É então a ressurreição que é o horizonte do espírito. Foi nessa corrente judeu-cristã e iraniana, isto é, hoje no judaísmo, no cristianismo e no Islã, que a ideia e o ideal de ressurreição lançaram raiz. O aparecimento da ideia e do ideal da ressurreição é como o relâmpago que parte do Oriente e brilha até o Poente, como dizem Mateus, capítulo 24, versículo 27. O profeta inspirado do Oriente, o grande Zaratustra, no Irão, e os profetas inspirados no Ocidente, Isaías, Ezequiel e Daniel, em Israel, anunciaram-nos quase simultaneamente. Abre aspas. Então o Saoshiant restaurará o mundo, que daí por diante não envelhecerá nem morrerá mais, não conhecerá declínio,
nem enfraquecimento, mas viverá e se desenvolverá, dotado do poder de realizar a sua vontade, quando os mortos se levantarem, quando virem a vida e a imortalidade, e quando o mundo for restaurado conforme a sua vontade de Deus. Fecha aspas. Tal é a ideia do Histax, vale dizer, da ressurreição no Zamiadi Yashit. Não sei como se pronuncia. Ao passo que Isaías diz, abre aspas, despertai e estremecei de alegria, habitantes do pó, porque teu orvalho é um orvalho vivificante, e a terra dará novamente a luz às sombras. Fecha aspas. Capítulo 26, versículo 19. Quais são, então, a ideia e o ideal da ressurreição? Algumas pessoas se acham perto do leito de um doente e dão suas opiniões sobre o seu estado. Um diz: ele não está doente. A sua natureza se manifesta assim. Esse é seu estado natural. Outro diz: a sua doença é temporária e será seguida do restabelecimento da saúde. Os ciclos da doença e da saúde se seguem um após o outro. É a lei do destino. O terceiro diz: a doença é incurável. Ele está sofrendo em vão. É preferível pôr fim ao sofrimento e, por piedade, dar-lhe a morte. Então o último toma a palavra: a sua doença é mortal. Ele não se restabelecerá sem auxílio externo. Será necessário renovar seu sangue, que está infectado. Vou aplicar-lhe uma sangria e depois uma transfusão. Darei meu sangue para a transfusão. Eis as quatro atitudes principais em relação ao mundo. A atitude pagã consiste em se aceitar o mundo como ele é. O pagão, isto é, aquele que acredita que o mundo é perfeito e para o qual o mundo é o Deus Cosmo, nega que o mundo esteja doente. Não houve queda na natureza. A natureza é a própria saúde e a própria perfeição. A atitude do naturismo espiritual, isto é, dos espíritos cujo horizonte se alargou além do estado presente do mundo e que reconhecem a evolução cíclica do mundo, evolução que se assemelha às estações do grande ano cósmico, consiste em que ele crê que a degeneração e a regeneração são cíclicas, que as quedas e as reencarnações do mundo se alternam como as estações do ano. Para o naturismo espiritual, o mundo presente está enfermo, sem dúvida. Isto é, degenerado, mas se restabelecerá. Isto é, se regenerará necessária e naturalmente, segundo a lei cíclica. Só resta esperar. A atitude do humanismo espiritual, isto é, a dos espíritos que se elevam acima da ciclicidade pura e simples do naturismo espiritual, e que protestam em nome do ser individual contra a cadeia interminável da ciclicidade, seja das estações do mundo, seja das reencarnações individuais, vendo nela a escravização e o sofrimento intermináveis do ser humano, consiste na negação radical da natureza presente, passada e futura, espiritual e material, cíclica e única. A vida é sofrimento. Seria, portanto, cruel e desumano prolongá-la. A salvação humana, como a dita a piedade,
consiste em cortar definitivamente todos os laços do espírito humano com o mundo e sua ciclicidade. A cosmolatria do paganismo ingênuo é o ponto de vista da primeira personagem da nossa parábola, daquele que diz: ele não está doente. O naturismo espiritual do paganismo esclarecido é o ponto de vista da segunda personagem, aquele que diz que a doença é episódio cíclico. A negação do mundo, do humanismo espiritual, é expressa pela terceira personagem, que diz: sendo a doença incurável, é melhor que o doente morra. Essas três atitudes em relação ao mundo, historicamente manifestadas pelo helenismo pagão, pelo brahmanismo hindu e pelo budismo, se distinguem da quarta, isto é, da intervenção ativa para a realização da obra de purificação e regeneração do mundo. Porque há aqueles faltam o impulso e a fé terapêuticos, enquanto a atitude que se manifesta historicamente nas religiões proféticas iraniana, judaica e islâmica, e na religião da salvação do cristianismo, nas quais a renovação do mundo é a força motriz e a meta final, é essencialmente terapêutica. É a quarta personagem de nossa parábola a que age e cura o doente mediante a transfusão de seu sangue, o qual representa a atitude cristã, que compreende e realiza as atitudes das religiões proféticas. O ideal cristão é a renovação do mundo, o novo céu e a nova terra, ou seja, a ressurreição universal. A ideia e o ideal da ressurreição vão mais longe do que a negação da natureza, como no caso do humanismo espiritual ou budismo. Eles significam sua transformação completa, a obra alquímica de envergadura cósmica, de transmutação da natureza, tanto material como espiritual, do céu e da terra. Não existem ideia e ideal mais arrojados, mais contrários a toda experiência empírica, mais chocantes para o senso comum do que os da ressurreição. Com efeito, a ideia e o ideal da ressurreição pressupõem força de alma que a torna capaz não só de libertar-se da influência hipnotizante da totalidade dos fatos empíricos, isto é, de se separar do mundo, de se decidir a tornar-se espírito motor em lugar de espírito movido, de participar ativamente do processo da evolução do mundo, mas também de se elevar até a participação da consciência na obra da magia divina, na operação mágica de envergadura cósmica, cuja meta é a ressurreição. A ideia, o ideal e a obra da ressurreição comportam a quinta ascese. Existe a ascese natural, que consiste em moderar os desejos para se manter a saúde. Existe a ascese do desapego, que é a do espírito consciente de si mesmo e de sua imortalidade em face das coisas passageiras e de menor valor, para manter a liberdade. Existe a ascese do devotamento, a do amor de Deus, na qual quem ama se despoja de tudo o que se interpõe entre ele e o amado, para conseguir a união. Existe a ascese de travessia, da participação ativa na evolução, isto é, o trabalho e o esforço humanos dirigidos para a perfeição. Existe, finalmente, a ascese da magia divina, a da grande obra da ressurreição,
que compreende e coroa todas as outras asceses. Uma vez que a obra da magia divina pressupõe a união com a vontade divina, a realização e a ultrapassagem da evolução, a liberdade completa do espírito e a ação terapêutica, compreendendo toda a natureza. A ideia, o ideal e a obra da ressurreição fazem apelo ao que há de mais criativo, de mais generoso e de mais corajoso na alma humana, porque convidam a alma a se tornar instrumento consciente e ativo da realização, nem mais nem menos do que de um milagre de abrangência cósmica. Eis quanta fé, quanta esperança e quanto amor implicam a ideia e o ideal e a obra da ressurreição. Em face da ideia da ressurreição, não há como não recordar-se das palavras de São Paulo. Abre aspas. Onde está o sábio? Onde está o homem culto? Onde está o argumentador deste século? Com efeito, visto que o mundo, por meio da sabedoria, não reconheceu a Deus na sabedoria de Deus, aprouve a Deus, pela loucura da pregação, salvar aqueles que creem. Fecha aspas. 1 Coríntios, capítulo 1, versículos 20 a 22. A loucura da pregação. A ideia, o ideal e a obra da ressurreição devem ainda hoje, após 19 séculos, ser qualificados de loucura da pregação? Após 19 séculos de esforço e de evolução do pensamento humano religioso, filosófico, científico e, last not least, hermético, depois de Santo Agostinho, de Santo Alberto Magno, de Santo Tomás de Aquino, de São Boaventura, depois dos grandes místicos, dos mestres alquimistas, da plêiade de filósofos idealistas, do evolucionismo científico, depois da física da profundeza e da psicologia do profundo, depois de Henri Bergson, de Teilhard de Chardin e de Jung. Em outros termos, o pensamento humano, dotado de boa vontade, depois de 19 séculos de pesquisa, não está mais bem equipado para ver na ideia, no ideal e na obra da ressurreição, mais do que a loucura da pregação? Uma meditação honesta e profunda sobre a ideia, o ideal e a obra da ressurreição, isto é, sobre o 20º arcano do tarô, é o único meio para darmos uma resposta a essa interrogação. Observemos primeiramente a contextura da lâmina do arcano. Tanto o tarô de Marselha, 1761, como o de Futrier, 1753 a 1793, e o de Cour de Gobelins representam um homem e uma mulher contemplando a ressurreição da terceira pessoa, um adolescente. A lâmina representa uma espécie de paralelograma das forças ressuscitantes. O anjo com a trombeta no alto, o amor paterno do pai à direita e a mãe à esquerda, e embaixo o surgimento do ressuscitado de um túmulo aberto. O homem e a mulher estão fora do túmulo.
O ressuscitado, um adolescente, é seu filho. Temos então diante de nós o seguinte paralelograma: anjo em cima, filho embaixo, mãe e pai, um de cada lado, formando uma cruz que, fechada, forma um quadrado. Essa figura geométrica, um quadrado equilátero, tirada da lâmina do vigésimo arcano, põe em relevo a composição das forças que realizam a ressurreição. O som da trombeta do anjo, o amor paterno e materno, e o esforço do adolescente ressuscitado para endireitar-se. É a mesma composição das forças operantes que encontramos na ressurreição de Lázaro, em Betânia, na qual Jesus fez ao mesmo tempo o papel do anjo, do pai e da mãe. Abre aspas. Jesus chorou. Diziam então os judeus: vede como ele o amava. Comoveu-se de novo Jesus e dirigiu-se ao sepulcro. Era uma gruta, com uma pedra sobreposta. Jesus disse: retirai a pedra. Retiraram então a pedra. Jesus gritou em alta voz: Lázaro, vem para fora. O morto saiu, com os pés e as mãos enfaixados e com o rosto recoberto com um sudário. Jesus lhes disse: desatai-o e deixai-o ir embora. Fecha aspas. Ao chorar, Jesus manifestou o amor terno da mãe, comovendo-se de novo, indo ao sepulcro e dizendo: retirai a pedra. Mostrou o amor ativo do pai. E gritando com voz forte: Lázaro, vem para fora. Soa como trombeta, substituindo o anjo da ressurreição. A voz forte que gritou: Lázaro, vem para fora. Foi o som da trombeta da ressurreição que transformou em apelo mágico o amor da mãe e do pai. A magia da ressurreição, tema do vigésimo arcano do tarô, é, portanto, a do som da voz do amor da mãe e do pai unidos. Como o pai e a mãe terrestres dão a vida ao filho, quando de sua encarnação, enquanto o anjo da vida soa a trombeta para chamar sua alma à encarnação, e a trombeta, formada por suas asas em tubo, está então voltada para o alto. Também o Pai e a Mãe Celestes restituem a vida ao Filho quando de sua ressurreição, enquanto o anjo da ressurreição soa a trombeta para chamar sua alma e seu corpo para a ressurreição, e a trombeta, com suas asas em tubo, estará então voltada para baixo. O esquecimento, o sono e a morte são opostos à recordação, ao estado de vigília e ao nascimento. O esquecimento, o sono e a morte são membros de uma mesma família. Dizemos que o sono é irmão mais novo da morte. Poderíamos dizer também que o esquecimento é o irmão mais novo do sono.
O esquecimento, o sono e a morte são três graus de uma mesma coisa, isto é, do processo de eliminação de o ser consciente e vivo. Devemos notar que a história da ressurreição de Lázaro, que citamos há pouco, menciona também a cadeia esquecimento, sono, morte. Como podemos ver pelo trecho seguinte, em João capítulo 11, versículos 5 a 16, quando é narrado, abre aspas. Ora, Jesus amava Marta e sua irmã e Lázaro. Quando soube que este se achava doente, permaneceu ainda 2 dias no lugar onde se encontrava. Depois lhes disse: Nosso amigo Lázaro dorme, mas vou despertá-lo. Então Jesus lhes falou claramente: Lázaro morreu. Tomé, chamado Dídimo, disse então aos outros discípulos: Vamos também nós para morrermos com ele. Fecha aspas. Tomé disse isso por ter compreendido que o Mestre tinha permitido que o esquecimento, permanecendo ainda 2 dias no lugar depois de ter ficado sabendo que Lázaro estava doente, o sono, Lázaro dorme, e a morte, realizassem sua obra. Se essa era a vontade do Mestre, que amava tanto a Lázaro, seria melhor para os discípulos morrerem também com Lázaro. Tomé não se enganava. O Mestre, neste caso, dera plenos poderes ao esquecimento, ao sono e à morte. Donde a conclusão: Vamos também para morrermos com Lázaro. Consideremos agora mais de perto as duas cadeias analógicas opostas, a do esquecimento, do sono e da morte, de um lado, e a da recordação, do despertar e do nascimento, do outro, a fim de adquirirmos os instrumentos conceituais que nos permitam abordar o mistério da ressurreição. Sabemos que nossa consciência pessoal, a consciência que temos todos os dias no estado de vigília, durante 16 horas, é apenas pequena parte da totalidade da nossa existência. Ela é apenas uma fatia do conjunto, um ponto focal da ação, isto é, do julgamento, da palavra e do fato. Com efeito, em cada momento, o conteúdo de nossa consciência no estado de vigília é limitado ao que tem relação com o que estamos julgando, dizendo ou fazendo. O que estamos para julgar, dizer ou fazer. O resto, isto é, tudo que não tem relação com a ação interior ou exterior, não está presente em nossa consciência. E se acha alhures, porque a ação comporta a concentração da consciência, isto é, a seleção da totalidade das imagens e dos conceitos de nossa consciência que nos interessam em vista da ação. Assim, tudo o que sabemos a respeito da astronomia, da química, da história e da jurisprudência está ausente. E se acha relegado às trevas do esquecimento temporário, como, por exemplo, quando conversamos com o jardineiro sobre nosso jardim. Para agir, é necessário esquecer. Em contrapartida, a ação exige que busquemos nas trevas do esquecimento temporário todas as imagens da memória e todos os conceitos do saber que puderem ser úteis. Para agir,
É necessário lembrar-se. Esquecer é, pois, reenviar as coisas que não nos interessam para as trevas da memória latente. E lembrar-se das coisas é chamá-las de volta à consciência de si ativa, porque elas nos interessam. É fazê-las surgir das trevas da memória latente. É evidente, portanto, que quando nos lembramos ou nos esquecemos das imagens e dos conceitos, eles não nascem nem morrem, mas se apresentam ao nosso espírito ou se afastam dele. Ser dotado de uma boa concentração significa a faculdade de expulsar depressa ou completamente todas as imagens e todos os conceitos inúteis para a ação. É o domínio da arte de esquecer. Ser dotado de boa memória, ao contrário, designa o domínio do mecanismo da recordação, que torna presentes as imagens e os conceitos dos quais temos necessidade. É o domínio da arte de lembrar-se. Existe então vaivém contínuo entre a consciência ordinária do estado de vigília, ou consciência cerebral, e o domínio da memória. O vai corresponde à ação de adormecer e de morrer. O vem corresponde ao despertar e à ressurreição. Toda representação que deixa o campo da consciência cerebral experimenta sorte análoga à que é enunciada pelas palavras: Lázaro, vem para fora. A memória nos fornece, pois, a chave da analogia que permite à inteligência não permanecer simplesmente impedida em face do problema da ressurreição. Ela o torna inteligível. Com efeito, a analogia entre a voz forte que chamou Lázaro para a vida e o esforço interior que evoca uma recordação revela, com as devidas mudanças, a essência da magia da voz forte de Jesus e do som da trombeta do anjo da ressurreição. É disso que se trata. A experiência nos ensina que nos esquecemos facilmente e nos lembramos com dificuldade das coisas às quais damos pouca importância ou que não amamos. Esquecemos-nos do que não amamos e jamais esquecemos do que amamos. O amor nos dá o poder de nos lembrarmos, no momento desejado, das coisas que nosso coração conserva quentes. A indiferença, ao contrário, faz esquecer tudo. O mesmo se dá com o despertar e com a ressurreição dos mortos. A indiferença cósmica, que chamamos matéria, nesse caso, não tem nenhuma influência. Mas o amor cósmico, que chamamos espírito, realizará o ato mágico da ressurreição, isto é, a reintegração da unidade inseparável do espírito, da alma e do corpo. Não mediante nascimento, reencarnação, mas por meio do ato mágico da memória divina. Que podemos dizer da memória divina? O conjunto tanto do pensamento de Henri Bergson como da experiência clínica da neuropatologia moderna estabelece como certo que, na realidade, nada é esquecido da vida psíquica humana e que as coisas ditas esquecidas se encontram na parte inconsciente, isto é, extracerebral da vida psíquica. Existe uma memória completa nas profundezas do inconsciente, onde nada é esquecido.
O ser humano, o microcosmo, não esquece nada. O macrocosmo, o mundo, também não esquece nada. O que a literatura ocultista chama de crônica de Akasha está para a história que se está desenrolando, como a memória do eu consciente em ação está para a memória total do inconsciente psíquico. A crônica de Akasha é a analogia macrocósmica da memória total inconsciente, melhor, extraconsciente, microcósmica. E como a memória total psíquica não é inativa e afeta muitas vezes a saúde psíquica, também a crônica de Akasha desempenha muitas vezes papel decisivo no desenrolar da história universal. Esses dois termos análogos, memória total psíquica do indivíduo e a memória cósmica ou crônica de Akasha, são muito gerais. Devemos distinguir e especificar o que quase não fazem a psicologia das profundezas e a literatura ocultista. Com efeito, uma e outra tratam a memória total psíquica e a crônica de Akasha em bloco, como se fossem unidades uniformes e homogêneas, sem diferenças e contrastes interiores. Mas existem, contudo, diferenças e contrastes, mesmo aquém de cada um de seus domínios. Na memória total psíquica, devemos distinguir entre o quadro puro e simples do passado inteiro, a estrutura ou o quadro lógico do passado, e o caminho percorrido ou o quadro moral do passado. Esses três quadros da memória psíquica correspondem às três espécies de memória conhecidas de nossa vida consciente: a memória automática, a memória lógica e a memória moral. A memória automática é a faculdade psicofísica de reproduzir na imaginação, quase automaticamente, graças ao funcionamento do mecanismo de associação, todos os fatos do passado como uma matéria-prima à disposição do eu consciente, a fim de que ele a use e tire dela os elementos dos quais tem necessidade. O quadro do passado apresentado pela memória automática, ou puramente associativa, é indiferente no que se refere à lógica e à moral. Ele é um complexo dos fatos do passado que se desenrolam diante do olho interior como um filme cinematográfico sonoro em cores. Cabe ao espectador, isto é, ao eu consciente, escolher nele os fatos importantes e pertinentes. A memória automática é o trunfo da infância e da juventude. Graças a ela, as crianças e os jovens podem aprender a enorme quantidade de coisas de que têm necessidade, com a facilidade e a rapidez prodigiosa própria de sua idade. O mesmo não se dá com a pessoa que atingiu a idade madura. A sua memória automática se enfraquece à medida que a idade avança. A pessoa de idade madura perceberá que não pode mais confiar em sua memória automática como 10 ou 15 anos antes, que já deve fazer algum esforço para preencher os vazios, cada vez mais frequentes. Nessa altura, o esforço lógico vem em socorro do funcionamento quase automático do mecanismo associativo deficiente. Então, o encadeamento de causa e efeito substitui aos poucos o jogo automático das associações. O quadro quase fotográfico do passado na memória passa a ser substituído cada vez mais pelo quadro dos fatos pertinentes, unidos entre si por relação lógica. A memória lógica, na qual a força evocadora do passado é a inteligência e não mais o automatismo irracional do jogo das associações, forma um quadro do passado segundo as linhas dos encadeamentos que a inteligência acha pertinentes.
As coisas são recordadas não porque aconteceram, mas porque desempenharam um papel cujos efeitos se prolongam no presente. Em seguida, a memória lógica, que substituiu a memória automática, cede a supremacia à memória moral. A memória moral apresenta um quadro do passado cuja contextura assinala os fatos e seu encadeamento não enquanto aconteceram, nem enquanto desempenharam um papel logicamente pertinente, mas, sobretudo, enquanto revelam sentido e valor morais. Na velhice, a memória moral substitui cada vez mais a memória lógica, e a força da memória depende então da intensidade da vida moral e espiritual. E como não há nada no mundo que seja tão insignificante ou tão elevado que esteja abaixo ou acima dos valores morais e espirituais, a memória moral na velhice de uma pessoa de coração desperto pode, em princípio, desempenhar sem falhas todas as funções da memória automática e da memória lógica. Ora, a tríplice memória macrocósmica, a tríplice crônica de Akasha, corresponde à tríplice memória microcósmica, a memória automática, a memória lógica e a memória moral. Existem, com efeito, três crônicas de Akasha, embora a literatura ocultista mencione apenas uma, da qual se costumam falar como de uma espécie de filme cinematográfico do passado do mundo, desenrolando-se diante dos olhos daquele que vê as coisas e os acontecimentos como se deram em todos os seus pormenores, com exatidão quase fotográfica. Essa crônica, que, aliás, existe, tem característica singular. Quanto mais penetra no passado, mais ela manifesta duas tendências contrárias, a saber, uma subida para as esferas superiores e, simultaneamente, uma descida para as esferas inferiores. Poderíamos dizer que ela se divide em duas partes, uma das quais se dirige para o alto e a outra para baixo. Existem dois processos na crônica de Akasha. Ela se espiritualiza e se concretiza ao mesmo tempo à medida que se afasta do presente no passado. Poderíamos comparar esses processos com o que acontece no outono. As folhas se separam da árvore e caem, mas a árvore, reduzida ao essencial de sua forma, desenha-se em linhas mais austeras e mais precisas sobre o fundo do céu. Trata-se, com efeito, do processo comparável ao da abstração. Como no processo de abstração, tudo que não é essencial é descartado, do mesmo modo, na crônica de Akasha, é feita a seleção do essencial. Com isso, destaca-se nova crônica de Akasha, espiritualizada, enquanto os resíduos, como as folhas mortas, constituem outra crônica de Akasha, a crônica interior, a qual desce de esfera em esfera até chegar à esfera subterrânea. A crônica de Akasha, que se apresenta inicialmente como uma e indivisa, parte-se então em duas crônicas distintas, situadas em esferas diferentes. Uma é essencialmente de caráter qualitativo e a outra de caráter quantitativo. Isso significa que a crônica superior se retém os fatos símbolos, os fatos tipo, representativos de uma série inteira, com a abstração de seu número,
enquanto a crônica inferior é constituída precisamente por essas séries de fatos, rejeitados como inúteis pela crônica superior. Assim como a memória lógica separa-se da memória automática e a substitui na idade madura, na vida individual, do mesmo modo, a crônica superior separa-se da crônica de Akasha e substitui o que se torna crônica inferior e desce para a esfera subterrânea. A crônica superior é a memória inteligente da história do mundo. Ela é o livro da verdade, que pode não só ser lido, isto é, visto, como também comido. Vale dizer, assimilado, de modo a tornar-se sempre presente em nós. Livro que é amargo para o estômago daquele que o devorou, mas doce como mel em sua boca. Apocalipse, capítulo 10, versículo 10. O outro livro, o livro dos arquivos ou o livro dos fatos, não está ligado à iniciação e não pode ser devorado. Dele podem se tirar informações somente por processo como os da psicometria e de clarividência mediúnica ou por intermédio dos seres que têm acesso à região subterrânea na qual ele se encontra. Existe outro livro, o livro da vida, do qual diz o Apocalipse. Abre aspas. Abriram-se livros. Também foi aberto outro livro, o da vida. Os mortos foram então julgados conforme sua conduta, a partir do que estava escrito nos livros. Fecha aspas. Apocalipse, capítulo 20, versículo 12. O livro da vida é a terceira crônica de Akasha, a qual corresponde à memória moral da vida individual humana. Ela só contém o que é de valor eterno, o que é digno de viver eternamente, o que é digno da ressurreição. A terceira crônica de Akasha, ou o livro da vida, contém o passado só enquanto ele tem relação com o futuro, e o futuro só enquanto ele tem relação com a eternidade. Mas não creias, caro amigo desconhecido, que a terceira crônica de Akasha, ou o livro da vida, seja constituído somente de grandes coisas, que nele não se encontrem coisas da vida cotidiana ou comum. Não há nada no mundo que seja tão insignificante, que esteja abaixo do valor moral, isto é, eterno, e tão elevado que esteja acima dele. Essa crônica contém, de fato, mais de uma coisa considerada pequena, mas que é grande no contexto da vida moral. Encontram-se nela, por exemplo, textos completos dos manuscritos confiados aos quatro ventos e talvez caídos nas mãos de alguém que eles ajudarão a escrever. Ouve-se nela a prece trazida pelo último suspiro de um moribundo, conhecido como ateu e agnóstico. A prece que ninguém ouviu e pela qual ninguém esperava. Nela se vê o reluzir das pequenas moedas deixadas pelas pobres viúvas nos cofres dos templos, bem como várias outras coisas consideradas pequenas pelo mundo. O livro da vida é, portanto, a memória moral do mundo.
Ele não contém os pecados perdoados e expiados. O perdão e a expiação trazem mudança no livro da vida ou na terceira crônica de Akasha. Por isso ele é constantemente modificado, escrito e reescrito todos os dias. Porque, como na memória moral individual são canceladas e conscientemente esquecidas as contas daqueles às quais elas foram perdoadas, do mesmo modo os pecados perdoados e expiados são apagados do livro da vida. A memória divina esquece os pecados perdoados e expiados. A terceira crônica de Akasha, ou o livro da vida, é a essência do karma. Depois da encarnação de Cristo, o karma se tornou assunto do Senhor do Karma, o qual é Jesus. Porque Jesus não só pregou a nova lei em substituição à lei antiga do olho por olho e dente por dente, mas também a cumpriu em escala cósmica, elevando o livro da vida acima dos livros de contas da justiça estrita. Por isso, o karma não é só a lei das causas e dos efeitos, a qual opera de encarnação em encarnação, mas também e principalmente o meio de salvação, isto é, o meio de se efetuarem novas inscrições no livro da vida e de se apagarem outras. O sentido cósmico do sacramento do batismo é o ato de passagem da alma do karma antigo, isto é, da lei dos acertos de contas, para o karma novo, para a lei do perdão do livro da vida. É essa verdade que confessamos quando recitamos as palavras do credo: reconheço um só batismo para a remissão dos pecados. Porque a remissão dos pecados significa o seu cancelamento da terceira crônica de Akasha, do livro da vida. As três crônicas de Akasha se encontram em esferas diferentes. Primeiro na crônica dos fatos, mais embaixo, depois ao meio crônica lógica e acima crônica moral. É principalmente da primeira crônica, a dos fatos, que as entidades das hierarquias da esquerda, isto é, as da justiça estrita, tiram as provas para suas acusações. Ela é o arquivo dos procuradores cósmicos. A segunda crônica, a crônica lógica, é, por assim dizer, o conjunto dos relatórios do debate milenar entre os procuradores e os advogados cósmicos, isto é, entre as hierarquias da esquerda e as da direita, ou entre o bem e o mal. A segunda crônica de Akasha indica, para cada momento, o equilíbrio entre o bem e o mal no mundo. A terceira crônica de Akasha é a fonte da força serena das hierarquias da direita. Ela contém as razões que vêm em apoio de sua fé na justiça da causa da evolução do mundo e da humanidade, bem como na última salvação universal. A terceira crônica diz respeito à ressurreição, à reintegração dos seres. Ao passo que a segunda é a história do equilíbrio, isto é, do karma do mundo, do equilíbrio entre o bem e o mal. A primeira crônica, a dos fatos puros e simples, fornece os pontos de apoio aos argumentos das hierarquias de esquerda, que não creem na humanidade e a acusam em todos os pontos em que está sujeita a censuras.
Leibniz enunciou a fórmula clássica do otimismo filosófico mais radical. Esse mundo é o melhor de todos os mundos concebíveis. Esse otimismo radical de um homem que, em sua vida pessoal, foi mais infeliz do que muitos outros, seria incompreensível se sua experiência noturna da terceira crônica de Akasha não fosse levada em consideração. É necessário assinalar de modo especial que algumas pessoas, seu número não importa, são admitidas às vezes à leitura do livro da vida, isto é, que durante o sono, a terceira crônica de Akasha é mostrada a eles. Essas pessoas devem esquecer essa experiência em sua consciência diurna, porque ela não poderia suportar tal acréscimo de conhecimento. Mas o que lhes resta é um resumo psíquico, penhor da força da fé otimista, como, por exemplo, a de Leibniz. Seu otimismo era resíduo na consciência diurna do conhecimento noturno esquecido. Pode acontecer igualmente que alguém tenha a experiência noturna da leitura da segunda crônica de Akasha. Daí resulta a convicção inabalável formulada, por exemplo, por Schiller, segundo a qual a história do mundo é o julgamento do mundo. Em outras palavras, a história do mundo está em julgamento perpétuo ou em karma. Não só existem diversas crônicas de Akasha, como também elas podem ser experimentadas ou lidas de diversas maneiras. Podemos ver a crônica, podemos ouvi-la, podemos estar assentados ou mergulhados nela. Isso significa que partes da crônica de Akasha podem ser objeto de visão ou ser entendidas como obra dramática ou musical, ou ainda que podem tornar-se parte integrante ou estrutural do espírito e da alma daquele que as experimenta. Ele se identifica com ela enquanto ela vive e age nele. Essa é a significação da passagem do Apocalipse de São João, capítulo 10, versículo 10, na qual ele diz que o livro foi devorado e era amargo para o estômago daquele que o devorou, mas doce como mel na sua boca. Porque é característico da experiência intuitiva da segunda crônica de Akasha ocasionar estado de depressão psíquica, devido à importância de seu conteúdo. Mas essa depressão se transforma em alegria, logo que a experiência intuitiva é percebida e compreendida pela inteligência, isto é, quando ela se torna palavra articulada. Então, ela é doce como mel na boca. Seja qual for a maneira de se ler a leitura da crônica da Caixa, trata-se sempre de partes ou de extratos, porque nenhum espírito humano, mesmo desencarnado, poderia suportar o todo. Seria necessário ter a estrutura, a estatura espiritual do Arcanjo Miguel para poder suportar toda a segunda crônica de Akasha, e a estrutura do querubim guardião da porta do paraíso para suportar toda a terceira crônica de Akasha. Assim, pois, as experiências da crônica de Akasha, de ocultistas, esoteristas, místicos e hermetistas, são sempre parciais. Em regra geral, sua extensão suportável é maior na experiência intuitiva, diminui na experiência inspirativa e é mais limitada ainda na experiência visionária. Fabre d'Olivet, por exemplo, fundou sua obra História Filosófica do Gênero Humano em certo número de visões ou de cenas de segunda crônica de Akasha.
São extratos, algumas páginas de um livro volumoso, e é uma especulação intelectual que estabelece a ligação entre as cenas isoladas de suas visões e preenche as lacunas entre o que foi e o que não foi visto. Por isso, com razão deu ele à sua obra o título de História Filosófica do Gênero Humano, porque o essencial dela se deve à sua filosofia, isto é, à interpretação e à especulação intelectuais. Seria grave erro considerar o livro de Fabre d'Olivet como revelação ou exposição pura e simples do que ele leu na Crônica de Akasha. Encontramos nela não só passagens influenciadas pelas preferências do autor, mas também preconceitos contra o cristianismo, por exemplo. Mas isso não põe em causa seu mérito de ter sido o anjo da tradição no começo do século XIX e de ter despertado, e salvo, talvez, alguns aspectos importantes da tradição hermética. Porque ele foi o primeiro a elevar a história ao nível do hermetismo, ao qual até então escapava com muita evidência a visão da história do mundo. Antes de Fabre d'Olivet, o aspecto místico, a grande obra alquímica, a obra interior do homem novo e a da magia sagrada, desempenhava o papel principal no hermetismo. Graças a ele, desencadeou-se uma corrente de história esotérica, cujos representantes foram Saint-Nive d'Alvéidre, Blavatsky e Rudolf Steiner, para só citarmos os mais conhecidos. Porque, embora desde o tempo de Fabre d'Olivet o historicismo esotérico tenha conhecido desenvolvimento inaudito e tenham sido publicadas obras grandiosas, por exemplo, sobre a Crônica de Akasha e os capítulos da História Cósmica da Ciência Oculta de Rudolf Steiner, o que acabamos de dizer da obra de Fabre d'Olivet se aplica também aos seus sucessores. Seja qual for a extensão de sua experiência e de seus esforços para fazê-la valer, a experiência da Crônica de Akasha é fragmentária. Cada um dos autores da história esotérica preenche as lacunas de sua experiência recorrendo à inteligência e à erudição de que dispõe. Hoje, a situação do historicismo esotérico é tal que não se pode jurar sobre uma obra particular, sendo necessário apoiar-se no trabalho coletivo, prosseguido de geração em geração, isto é, na tradição viva, na qual cada um continua o trabalho desses predecessores para confirmação da verdade, preenchimento das lacunas e correção dos erros de interpretação ou de visão. Hoje, ninguém mais deveria recomeçar tudo do zero no domínio da história esotérica, ainda que fosse o mais profundo dos videntes e o maior dos pensadores. Daqui para frente, tratar-se-á não de clarões isolados de gênio, mas de esforço coletivo permanente da tradição, o que significa o crescimento lento, mas contínuo, da luz cuja aurora foi obra de Fabre d'Olivet. Caro amigo desconhecido, tu que lês e ouves essas linhas escritas em 1965, depois de uns 50 anos de esforço e experiência no domínio do hermetismo, não as veja, peço-te, como simples voto em favor do progresso do historicismo hermético, mas como testamento que faz de ti, leitor e ouvinte destas linhas, o mandatário de tal tarefa, contanto que a aceites. Faze o que julgares acertado, mas rogo-te,
Não faças uma só coisa, a saber, não fundes uma organização, associação, sociedade ou ordem para cuidar dela. Porque a tradição vive não graças às organizações, mas apesar delas. Devemos contentar-nos com a amizade pura e simples para preservarmos a vida de uma tradição. Não devemos confiá-la aos cuidados dos embalsamadores e mumificadores por excelência, que são as organizações. Salvo aquela que foi fundada por Jesus. Voltemos à crônica de Akasha. Como vês, ela pode revelar-se quer aguda como ponta de flecha, tais as afirmações de Leibniz e Schiller: este mundo é o melhor dos mundos concebíveis. E a história do mundo é o julgamento do mundo, quer ainda em séries de quadros ou de peças dramáticas que dão origem a obras sobre a história esotérica do mundo e da humanidade. Seja qual for o modo de sua revelação, resumo ao máximo o desdobramento quase ilimitado, seu efeito é sempre o mesmo: o otimismo cósmico. A fé de Teilhard de Chardin e o senso ampliado de responsabilidade histórica, a preocupação de Jung. Em outros termos, o resultado é o mesmo. Seja que tenhamos a visão dos longos extratos da crônica em nossa consciência diurna, seja que não tenhamos nada mais do que o resumo psíquico, resíduo da experiência da crônica experimentada pela consciência noturna durante o sono. A experiência da terceira crônica, do livro da vida, sempre tem por efeito que a crença em Deus e na salvação universal última, inclusive na salvação do diabo, a fé de Orígenes, se torna inabalável. Toda a experiência de segunda crônica, a do karma do mundo, sempre tem por efeito despertar e intensificar o sentido da responsabilidade individual em face da sorte universal. É o sentido subjacente à crença em dez justos que justificam o mundo. A experiência da primeira crônica, o filme que reproduz o passado com todos os seus pormenores, pode ser comparada à espionagem organizada. Ela fornece grande quantidade de informações úteis e inúteis misturadas, cujos sentidos e encadeamento lógico ainda devem ser procurados, a fim de que se possa fazer trabalho que é essencialmente o mesmo que o do jornalista treinado ou do historiador, testemunha ocular dos acontecimentos recentes. Essa crônica não ensina quase nada. Ela informa. Fornece uma massa de fatos, sem nenhuma seleção e talvez sem relação com o problema que interessa. A alma humana que faz a experiência da primeira crônica se encontra e se sente perdida diante de número excessivo de fatos não compreendidos e até incompreensíveis. Isso é o essencial da crônica de Akasha. E o essencial desse essencial é a sua magia. Vale dizer, o efeito vivificante e despertante que ela produz quando se torna resumo do resumo. Porque, por mais vasta que seja a crônica, ela pode ser concentrada numa só palavra, num só som mágico. E essa concentração mágica da crônica de Akasha, da memória do mundo, é precisamente a trombeta
do anjo que figura no paralelogramo das forças ressuscitantes representadas pela lâmina do vigésimo arcano do tarô. A trombeta do anjo é a crônica de Akasha inteiramente concentrada numa só palavra ou num só som, despertante, vivificante e ressuscitante. Em geral, o símbolo da trombeta tem relação com a concentração mágica dos conteúdos místicos e gnósticos. Ele significa também a transformação de um mundo de experiência mística e de conhecimento gnóstico em ação mágica. No simbolismo hermético, a trombeta é a mística e a gnose tornadas magia. O paralelogramo das forças que efetuam a ressurreição, como representado pelo vigésimo arcano maior do tarô, é constituído, portanto, das forças seguintes: o amor paterno e materno, o som da trombeta do alto, isto é, o resumo mágico da crônica de Akasha, e o esforço do ressuscitado para endireitar-se. Depois de nos termos ocupado das três forças do paralelogramo do arcano, o amor do pai, amor da mãe e o som da trombeta, devemos aprofundar-nos na meditação da quarta força, a da reação ativa à ação das três forças que foram objeto de nossa meditação. Os problemas levantados dizem respeito ao papel do esforço humano. Problema das obras e da graça na teologia e ao alcance da ressurreição. É ela completa, abrangendo o espírito, a alma e o corpo? Ou é somente espiritual? E qual é a natureza do corpo ressuscitado? É evidente que o homem não pode ressuscitar a si mesmo. Nesse ponto estão de acordo o vigésimo arcano do tarô e todas as doutrinas religiosas sobre a ressurreição: zoroastriana, judaica, cristã e islâmica. O homem não ressuscitará por si mesmo. Ele será ressuscitado. Queira ou não, de bom grado ou forçado? Em outras palavras, a ressurreição é algo que pura e simplesmente acontece ao homem, sem nenhuma participação de sua parte? Ou é um ato compreensivo, abrangendo o círculo inteiro do que está no alto e do que está embaixo, inclusive a vontade humana? Voltemos uma vez mais à ressurreição de Lázaro em Betânia. Lá, depois de se ter movido interiormente, depois de ter chorado e de se ter comovido de novo, e depois de ter dado graças ao Pai por tê-lo ouvido, Jesus gritou em alta voz: Lázaro, vem para fora. E o morto saiu, diz o Evangelho, com os pés e as mãos enfaixados e com o rosto coberto com um sudário. Saiu Lázaro do sepulcro como sonâmbulo, obediente à voz do hipnotizador, isto é, sob coação mágica? Ou saiu porque a voz que ouviu despertou nele todo o amor, toda a esperança e toda a fé que vibravam nela? E porque sentiu o desejo ardente de estar junto daquele que o chamava?
No terceiro livro de sua obra, A Chave dos Grandes Mistérios, Eliphas Levi adere a essa última hipótese. Eis suas palavras. Abre aspas. Os livros sagrados nos indicam o procedimento a seguir para chamarmos a alma do defunto ao seu corpo. O profeta Elias e o apóstolo São Paulo o empregaram com sucesso. Trata-se de magnetizar o defunto, pondo os pés em seus pés, as mãos em suas mãos, a boca em sua boca, e em reunir toda a sua vontade e chamar longamente a si a alma, com todas as benevolências e todas as carícias mentais de que o operador for capaz. Se ele inspirar à alma defunta muita afeição e muito respeito, se pelo pensamento que lhe comunica magneticamente o taumaturgo puder persuadi-la de que a vida ainda lhe é necessária, e de que dias felizes ainda lhe são prometidos na terra, ela certamente voltará. Mas para os homens de ciência vulgar, a morte aparente terá sido apenas uma letargia. Fecha aspas. Página 237. Segundo Eliphas Levi, foram a afeição e o respeito que o mestre inspirava à alma de Lázaro, bem como a persuasão de que a vida ainda lhe era necessária e de que experiências preciosas ainda lhe eram prometidas na terra, que fizeram Lázaro sair do sepulcro. Com efeito, aquele que tem alguma experiência autêntica de espiritualidade e do mundo não pode duvidar de que não houve nem sombra de coação no milagre da ressurreição de Lázaro e de que, por conseguinte, não haverá nem sombra de coação no milagre universal da ressurreição dos mortos. A reação do ressuscitado ao som da trombeta e ao amor do pai e da mãe constitui, portanto, fator essencial da ressurreição. O ato do adolescente ressuscitado de endireitar-se, representado na lâmina do vigésimo arcano do tarô, não é, portanto, resultado quase mecânico da operação efetuada do exterior, mas sim livre e consciente do coração, da inteligência e da vontade. Como Lázaro saiu do sepulcro movido pelo amor, pela esperança e pela fé, também o adolescente de nosso arcano, isto é, do exercício espiritual que tem a ressurreição como tema, se ergueu, movido não pelo som da trombeta do anjo e pela força do apelo de seu pai e de sua mãe, e sim por sua própria reação a esse apelo e a esse som, por seu amor, sua esperança e sua fé que responderam a esse apelo. O arcano da ressurreição é, portanto, o da moralidade pura e simples, justamente o contrário do ato de poder puro e simples. Não se trata de habilidade, seja ela divina, seja angélica ou humana, e sim da superioridade da ordem moral sobre a ordem natural, inclusive sobre a morte. A ressurreição não é ato da onipotência divina, mas o efeito do encontro e da união do amor, da esperança e da fé divinos com o amor e esperança e fé humanas. A trombeta do alto
Faz ressoar todo o amor, toda a esperança e toda a fé divinos. Do outro lado, o espírito e a alma humanos e todos os átomos do corpo humano respondem em coro sim. O que é a expressão livre? O grito do coração de todo ser e de cada átomo em particular, do amor, da esperança e da fé do homem e da natureza que ele representa. Porque o homem representa a natureza perante Deus e representa Deus perante a natureza. Por isso, quando nos dirigimos ao Pai que está nos céus, dizemos: venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Para que pedir ao Pai Todo-Poderoso que o seu reino venha e que a sua vontade seja feita na terra como no céu, se não fôssemos o traço de união entre ele e a natureza? Se o Pai ainda reinasse sobre a natureza, se tudo que se passa sobre a terra fosse de acordo com a sua vontade, se ele não tivesse cedido aos outros seu reino sobre a natureza, e se não fossem feitas sobre a terra outras vontades? A terra, isto é, a natureza, foi dada pelo Pai aos seres humanos livres como campo no qual se desdobra sua liberdade. E é somente essa liberdade que pode e que tem o direito de pedir ao Pai, em seu nome e no nome de toda a natureza, que o teu reino venha e que a tua vontade seja feita na terra como no céu. Essa prece significa: o teu reino eu o desejo mais do que o meu, porque ele é o meu ideal. E a tua vontade é o coração do coração de minha vontade, que suspira pela tua vontade, a qual é o caminho que a minha vontade procura, a verdade pela qual a minha vontade aspira, e a vida da qual a minha vontade vive. Essa prece não é, portanto, somente ato de submissão da vontade humana à vontade divina, mas também e sobretudo a expressão da fome e da sede de união com a vontade divina. Ela não procede do fatalismo, e sim do amor. Santo Agostinho, ao qual devemos a notável afirmação de que Deus é mais eu do que eu mesmo, sabia rezar a oração dominical, porque existe oração e oração. Aprendemos a rezar a oração dominical aos poucos, tornando-nos cada vez mais conscientes daquilo de que realmente se trata. Por isso, a oração dominical cantada na missa da Igreja Católica depois da preparação, da leitura da epístola do Evangelho, da ablação do sacrifício e da consagração, e no começo da participação no sacrifício, comunhão, é precedida das palavras seguintes: esclarecidos pelos mandamentos de salvação e formados pelo ensinamento divino, ousamos dizer: Pai Nosso. O que significa que a oração dominical
exige esclarecimento e formação prévia. Porque para pronunciar com verdade as preces da oração dominical, devemos compreender que a nossa vontade só é verdadeiramente livre quando está unida à vontade de Deus, e que Deus só age na terra por meio de nossa vontade livremente unida à sua. Os milagres não são provas da onipotência divina, mas antes da onipotência da aliança da vontade divina e da vontade humana. É por isso que quem prega a onipotência pura e simples de Deus semeia o ateísmo para o futuro. Porque faz de Deus o responsável pelas guerras, pelos campos de concentração e pelas epidemias físicas e psíquicas que a humanidade já sofreu e ainda sofrerá. E cedo ou tarde chegar-se-á à conclusão de que Deus não existe, porque a sua onipotência não se manifesta onde, sem nenhuma dúvida, deveria manifestar-se. O movimento marxista-comunista contemporâneo não tem, na verdade, nenhum outro argumento para a não existência de Deus, senão a falta de intervenção direta da onipotência divina. O seu argumento repete o dos magistrados e dos soldados contra a divindade de Jesus, quando diziam diante do crucificado, abre aspas, a outros salvou, que salve a si mesmo, se é o Cristo de Deus, o eleito. Os soldados também caçoavam dele. Aproximando-se, traziam-lhe vinagre e diziam: se és o rei dos judeus, salva-te a ti mesmo. Um dos malfeitores, suspenso à cruz, o insultava, dizendo: não és tu o Cristo? Salva-te a ti mesmo e a nós. Fecha aspas. Lucas capítulo 23, versículos 35 a 40. Mas o outro malfeitor crucificado compreendeu que aquilo do que se tratava não era a onipotência, mas o amor. E disse, abre aspas, quanto a nós, é de justiça. Estamos pagando por nossos atos, mas ele não fez nenhum mal. E acrescentou: Jesus, lembra-te de mim quando vieres com teu reino. Fecha aspas. Lucas capítulo 23, versículos 41 a 43. Teu reino, disse ele, isto é, o reino do amor, e não o da onipotência pura e simples. É muito perigoso, por isso, pregar a onipotência de Deus e depois deixar os ouvintes se arranjarem com seus conflitos interiores, que a experiência não tardará a fazer surgir. A prece da oração dominical, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu, sendo bem compreendida, preserva-nos de fazermos da onipotência divina o risco da fé. Ela nos ensina que a vontade divina não é feita na terra como no céu, e que é necessário que a vontade humana lhe peça, isto é, se una a ela para que seja feita. Igualmente acontece com a ressurreição. Ela não é ato unilateral da onipotência divina, mas ato que resulta da união de duas vontades, a saber,
da vontade divina e da vontade humana. Ela não é, portanto, acontecimento quase mecânico, segundo o esquema vontade ativa e instrumento, mas acontecimento moral, isto é, efeito da união livre de duas vontades livres. Efeito da união livre de duas vontades livres. Qual o efeito? A ressurreição é o sistema da vida e da morte, ou, usando a terminologia aceita pelo hermetismo contemporâneo, a neutralização do binário vida e morte. Isso significa que, depois da ressurreição, o ressuscitado pode agir como se estivesse vivo e, ao mesmo tempo, que ele está libertado dos laços terrestres como se estivesse morto. Cristo ressuscitado aparecia no meio de seus discípulos e desaparecia de novo. Por outro lado, comia com eles. Ele se materializava e se desmaterializava à vontade. Entrava por portas fechadas e comeu peixe assado e um favo de mel. Portanto, ele estava livre como espírito desencarnado e podia agir, mostrar-se, falar e comer como pessoa encarnada. Mas há uma coisa, um traço singular que a narração evangélica menciona várias vezes. Era difícil reconhecer Cristo ressuscitado. Ele quase não se parecia com o Mestre que os discípulos e as mulheres conheciam tão bem. Assim, Maria Madalena o tomou por jardineiro. Os discípulos de Emaús só o reconheceram quando ele partiu o pão. Os dois discípulos não o reconheceram na aparição às margens do lago de Tiberíades, e foi só depois que ele lhes falou que João o reconheceu e disse a Pedro: É o Senhor. E Simão Pedro, ouvindo dizer: É o Senhor, atirou-se ao mar. Por quê? Porque Jesus ressuscitado não tinha idade. Ele não tinha o aspecto de Jesus da véspera no Calvário, nem o do tempo do batismo nas águas do Jordão. Como ele apareceu transfigurado sobre a montanha, na qual conversou com Moisés e Elias, do mesmo modo foi transfigurado em sua ressurreição. O ressuscitado era a síntese não só da vida e da morte, mas também da juventude e da velhice. Por isso, para aqueles que o tinham conhecido com a idade de 30 ou 33 anos, era difícil reconhecê-lo. Ele lhes parecia ora mais idoso, ora mais jovem. Entramos aqui no problema do corpo da ressurreição. A ciência moderna chegou à compreensão de que a matéria é energia condensada, o que, aliás, era conhecido dos alquimistas e dos hermetistas há milhares de anos. Cedo ou tarde, a ciência descobrirá também que o que ela chama hoje energia é força psíquica condensada. E esta descoberta a levará, enfim, à constatação de que toda força psíquica é condensação da consciência pura e simples, isto é, do espírito. Saberemos então, com certeza, que caminhamos não graças à existência das pernas, mas que as pernas existem graças à vontade de movimento, ou que foi a vontade de movimento que formou as pernas.
para se servir delas como de instrumento. Saberemos também que o cérebro não gera a consciência, não é seu instrumento para a ação. O nosso corpo físico é, pois, instrumento composto da vontade de agir e de perceber. Sua gênese é vertical. Espírito, força psíquica, energia, órgãos materiais. Infelizmente, essa vertical é atravessada por uma horizontal que contraria a liberdade do espírito na formação, por condensação das forças psíquicas e da energia, do instrumento material apto para a sua tarefa e para a sua missão. Se o nosso corpo físico fosse só produto de nosso espírito, ele seria um instrumento perfeito de nossa liberdade espiritual. Infelizmente, não é assim. Porque a linha vertical da condensação é atravessada pela linha horizontal da hereditariedade. É isso que constitui a cruz da existência humana na Terra. A hereditariedade introduz entre o espírito individual livre e seu instrumento de ação, o corpo, um elemento estranho, um fator que pode mudar consideravelmente o processo vertical espírito, força física, energia, órgãos materiais. Outra vontade se mistura ao processo de formação do instrumento de ação do espírito individual, de modo a que o corpo se torne instrumento não só do espírito individual, mas também da vontade coletiva dos antepassados. Seja qual for o mecanismo físico da hereditariedade, a essência da transmissão dos caracteres físicos ou psíquicos dos ascendentes aos descendentes é a imitação voluntária ou involuntária de um modelo, em vez de ato puramente criador, partindo, por assim dizer, do nada. Isto é, em vez de criação pura e simples, e sem nenhum modelo externo. Imitar ou criar é a escolha e aprovação de toda a alma que está para encarnar. Ora, há almas fortes, isto é, criativas, e almas fracas, isto é, imitadoras. Quanto mais forte é uma alma, mais independente ela é da influência quase hipnótica do modelo apresentado pelas gerações precedentes da família que ela escolheu para a personalidade psicofísica. Menos traços calcados sobre os pais, sendo a alma menos representativa de uma família, de um povo e de uma raça do que de si mesma. Ela é mais individualidade do que tipo. A alma fraca, ao contrário, torna-se indivíduo que parece ser apenas a cópia pura e simples de seus pais. No primeiro caso, dir-se-ia certamente que, sendo suficiente a informação disponível sobre a linguagem do indivíduo, os genes de um antepassado distante, desconhecido, prevaleceram. Mas, seja o que for que se diga, é incontestável que há casos nos quais a hereditariedade está reduzida ao mínimo, e que há outros nos quais ela se manifesta como quase onipotente. A hereditariedade que age no domínio orgânico manifesta imitação análoga à que age nas crianças, no domínio psíquico, quando aprendem a falar, a adquirir hábitos úteis, a formar as primeiras qualidades sociais. Se a criança aprende a falar imitando seus pais, esse processo é simplesmente a continuação da prática anterior e mais profunda, que consiste em imitar o sistema nervoso, o sistema circulatório e a estrutura dos músculos e dos ossos da face pré-natal da formação do organismo no útero.
Todo homem encarnado é, pois, produto de duas forças que formam a força de imitação ou de hereditariedade e a força criativa ou autorrealização da individualidade eterna. O homem encarnado é, ao mesmo tempo, representante de seus antepassados. E individualidade que representa só a si mesma. Podemos dizer também que o homem encarnado é produto de duas hereditariedades, da hereditariedade horizontal e da hereditariedade vertical, sendo esta a impressão da individualidade do alto e aquela a impressão dos antepassados daqui de baixo. Isso significaria ser ele produto de duas imitações, horizontal e vertical, isto é, que para tornar-se o que é, ele teve de imitar os antepassados do passado e a si mesmo, a imagem do alto. Trata-se, em suma, da hereditariedade que remonta ao arquétipo, ao antepassado dos antepassados, da hereditariedade terrestre, Adão. É da hereditariedade que se eleva ao Pai que está nos céus, Deus. Por isso é tão importante permitir que a luz do dogma da Imaculada Conceição nos convença de sua verdade, porque, para ela, o que importa é a linha vertical da hereditariedade, Deus-homem. O Verbo feito carne que habitou entre nós, diz João, pressupõe a descida do alto em vez de ser produto das gerações precedentes. É a isso que se refere a promessa: a todos que o receberam, deu o poder de se tornarem filhos de Deus. Aos que creem em seu nome, que não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas de Deus. É possível anunciar mais alto e claramente o restabelecimento da hereditariedade vertical Deus-homem? Ora, o corpo de ressurreição é o da liberdade perfeita. Isto é, a manifestação perfeita da individualidade, sem entraves da parte da hereditariedade. Ele não é, portanto, um instrumento do qual a alma se sirva, como a alma também não é o instrumento do qual o espírito se serve. A própria noção de instrumento pressupõe a relação quase mecânica entre o dono e a sua ferramenta. A vontade do dono emprega a ferramenta, sem que ela tenha consentido, nem trazido alguma contribuição, nem tomado parte consciente e voluntária na ação. A relação entre a alma e o corpo de ressurreição é diferente. É necessário conceber a relação entre o espírito, a alma e o corpo na ressurreição como reflexo da Santíssima Trindade, isto é, como restabelecimento da imagem e da semelhança de Deus. Isso significa que a relação entre o espírito, a alma e o corpo corresponderá, na ressurreição, à relação entre o Pai, o Filho e o Espírito Santo. O homem será triuno, como Deus é triuno. A sua individualidade eterna será a unidade subjacente ao seu espírito, à sua alma e ao seu corpo. O corpo da ressurreição será, pois, uma das três pessoas da Trindade humana, análoga à Trindade divina. Ele será a pessoa de ação da individualidade, como o espírito e a alma serão a sua pessoa de coração e a sua pessoa de contemplação. Isso significa que o corpo de ressurreição
será o realizador mágico da individualidade, contemplando a eternidade por seu espírito e tornando a luz calor em sua alma. O corpo de ressurreição, portanto, não terá nada de mecânico, nada de automático. Ele não será conjunto de ferramentas pré-fabricadas uma vez por todas para uso da vontade. Em outros termos, não haverá órgãos já prontos e invariáveis. Não, o corpo de ressurreição será totalmente plástico e criará para cada ação o órgão que lhe convier. Ele será ora luz radiante, como a que Paulo experimentou no caminho de Damasco, ora uma corrente de calor, ora, um sopro de frescor vivificante. Ora, uma forma humana luminosa. E ora, uma forma humana da carne. Porque o corpo de ressurreição será uma vontade mágica que condensa e dilata. Solve e coagula. Ele será, repetimo-lo, a síntese da vida e da morte, vale dizer, capaz de agir aqui na Terra como um vivo e gozando ao mesmo tempo de liberdade em relação aos laços terrestres como um morto. Será ele criação nova? Um dom repentino e gratuito de Deus? Para respondermos a essa questão, devemos aprofundar nossa ideia de corpo. Em geral, nós o concebemos como uma quantidade de uma matéria tirada da natureza e organizada de maneira a servir de instrumento de ação e de cena de desenvolvimento da vida psíquica até sua desintegração, isto é, até a morte. Ele foi feito do pó e retornará ao pó, nos diz Eclesiastes, capítulo 3, versículo 20. Se substituirmos o termo bíblico pó pelo termo moderno multidão de átomos, a fórmula do Eclesiastes exprimirá ainda hoje nossa ideia geral de corpo, creiamos ou não na imortalidade da alma. Os materialistas e os espiritualistas concordam em aceitar a evidência empírica da desintegração completa do corpo individual. Tal não é, contudo, a ideia de corpo do hermetismo. Porque, sem negar o fato da desintegração material do corpo, o hermetismo nega a conclusão tirada desse fato, a saber, que o corpo individual, ao morrer, é completamente aniquilado. O hermetismo propõe a tese segundo a qual o corpo essencialmente é tão imortal como a alma e o espírito, que a imortalidade é tríplice, e que o homem todo inteiro é essencialmente imortal. A imortalidade do corpo, como o hermetismo a entende, difere, é evidente, da imortalidade relativa que lhe concedem a biologia, reprodução e hereditariedade, e a química e a física, conservação da matéria e da energia. Para o hermetismo, trata-se da sobrevivência do corpo individual,
e não da sobrevivência da espécie ou da conservação da matéria amorfa. Segundo o Hermetismo, a essência do corpo não é a matéria que o compõe, nem a energia que se produz nele, mas a vontade inata subjacente à matéria e à energia. Essa vontade é indestrutível, porque existe antes do nascimento do corpo, e porque sem ela, o nascimento, dessa vez no sentido da encarnação, não seria possível. A diferença é essencial entre nascimento e encarnação e nascimento ou propagação da espécie. O nascimento e encarnação é adaptado à individualidade que se encarna, ao passo que o nascimento e propagação da espécie visa a reprodução pura e simples dos pais e dos antepassados, sem relação com a individualidade que vai se encarnar. Ele é, por assim dizer, uma folha em branco que convida qualquer individualidade a se encarnar, adaptando-se às condições e às facilidades que a hereditariedade lhe oferece. O nascimento e encarnação é, pois, regido pela lei da vertical, ao passo que o nascimento e propagação da espécie cai sob a lei da horizontal. O primeiro é orientado para a individualidade no alto, o segundo para a espécie, a raça e a família, ou seja, para o passado de baixo. No primeiro caso, a individualidade se encarna. No segundo, ela cai na encarnação. Isso significa que, no caso de sua encarnação ser regida pela lei da vertical, a individualidade desce conscientemente e com pleno consentimento para o nascimento, no meio no qual ela é querida e esperada. Ao passo que, no caso de sua encarnação depender da lei horizontal, ela é arrastada para o nascimento pela corrente da atração terrestre geral. O nascimento e encarnação pressupõe o acordo consciente da vontade da individualidade no alto e da vontade que a recebe embaixo. Isso porque todos os nascimentos e encarnações são anunciados, isto é, precedidos do conhecimento da individualidade que vai encarnar-se, conhecimento devido à intuição direta, seja a intuição que se revela em sonhos, seja a revelação por meio de uma visão recebida pelos pais futuros em plena consciência. Assim, não só a encarnação divina foi anunciada a Maria pelo arcanjo Gabriel, mas também a encarnação de João Batista a seu pai, Zacarias, a encarnação de Isaque a Abraão e Sara, a encarnação de Siddhartha a sua mãe, Maia, e a seu pai, Suddhodana, o rei de Kapalivastu, a encarnação de Krishna a sua mãe, Devai, etc. Seja qual for a diferença dos modos de anunciação prévia desses nascimentos e encarnações, e seja qual for a diferença de seus significados e do peso das individualidades cujo nascimento e encarnação foi anunciado ou revelado em cada caso particular, trata-se de uma coisa comum, a saber, da lei que rege a encarnação da individualidade ou o nascimento sob o signo da vertical. Lei essa que exige que as duas extremidades da linha vertical, no alto e embaixo, estejam em livre acordo de vontade. Por isso, todo nascimento e encarnação implica dois acontecimentos: a revelação da vontade do alto, ou a anunciação, e o ato de consentimento da vontade de baixo. Esses dois acontecimentos, por mais diferentes sejam quanto ao modo, ao alcance e às circunstâncias psicológicas e exteriores de casos particulares, correspondem às fórmulas de saudação angélica, o Ave.
O anjo do Senhor anunciou a Maria e eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Porque essas duas fórmulas servem para encabeçar as colunas de analogias que abrangem todos os casos particulares de nascimento e encarnação, isto é, do nascimento regido pela lei da vertical. Disso decorre que o corpo, concedido principalmente em vista da individualidade e não em vista da linhagem, é obra da vontade da individualidade que desce para a encarnação, agindo de acordo com a vontade que a recebe embaixo. É essa vontade unificada que constitui o núcleo indestrutível e imortal do corpo. Ela é a pedra filosofal que dispõe a matéria e energia emprestadas pela natureza de tal maneira que ela se adapta à individualidade e que se torna marcada por ela. Um corpo tão individualizado restitui à natureza, na hora da morte, as substâncias e as energias que ela lhe emprestara. Mas seu princípio ativo, sua energia à vontade formadora, sobrevive à morte. Ele é a recordação viva, a recordação vontade formadora do corpo nascido e enquanto nascido, sob a lei da vertical. Se, então, um poeta, Baudelaire, num momento de iluminação pelo amor, diz, abre aspas, e, no entanto, serás semelhante a essa imundície, a essa horrível infecção, estrela de meus olhos, sol de minha natureza. Tu, meu anjo e minha paixão. Sim, assim serás, ó Rainha das Graças, depois dos últimos sacramentos, quando fores sob a erva e as florações, mofar entre os ossamentos. Então, ó minha formosura, dize aos vermes que te devorarão com tantos beijos que guardei a forma e a essência divina de meus amores desfeitos. Fecha aspas. Não será ele o único a guardar a forma e a essência divina do corpo da bem-amada. Existe alguém, alguém que é maior do que ele, e cujo amor é maior do que o dele, que as guardará por toda a eternidade. Porque, se o amor do amante guarda a forma e a essência divina do corpo decomposto da pessoa que ele amava, com mais razão Deus, que é amor, guardará a forma e a essência divina desse corpo. E são essa forma e essa essência que ressuscitarão na ressurreição. O corpo de ressurreição é preparado, portanto, no decorrer das idades. Como cada encarnação humana particular se efetua segundo a lei da cruz, isto é vertical e horizontal ao mesmo tempo, e como na realidade é a proporção entre a vertical da encarnação e a horizontal da hereditariedade, isto é, a preponderância da vertical sobre a horizontal e vice-versa, que faz com que uma encarnação particular seja da competência da lei da vertical ou da lei da horizontal, o processo de crescimento do corpo de ressurreição é gradual. O corpo de ressurreição amadurece de encarnação em encarnação,
embora em princípio seja possível que baste uma só encarnação. De fato, são necessárias várias encarnações para levarem o corpo de ressurreição à maturidade. Qual é a sorte do núcleo do corpo indestrutível, da forma e da essência divina do corpo depois da morte? Sobe ele com a alma e o espírito para o mundo espiritual, deixando embaixo o despojo mortal? A morte, a desencarnação, significa a separação da alma e do espírito do corpo físico, inclusive de seu núcleo indestrutível, ou corpo de ressurreição. Enquanto a alma e o espírito sobem, acompanhados da vitalidade, corpo vital ou etéreo, e das forças psíquicas, corpo astral ou de desejos, hábitos psíquicos, desejos, caráter e disposições psíquicas para o mundo espiritual, o corpo de ressurreição vai em sentido oposto, isto é, desce para o centro da Terra. Como durante a vida ele é vontade ativa, a sua descida é devida à distensão progressiva da vontade, a qual se recolhe cada vez mais em si mesma, quando antes concentrava seu esforço no trabalho de tornar e manter o corpo físico conforme à alma e ao espírito da individualidade encarnada. Esse recolhimento do corpo de ressurreição em si mesmo depois da morte é o que se entende por repouso, quando se fala do repouso dos mortos. Abre aspas. Lembrai-vos também, Senhor, de vossos servos e servas que nos precederam com o sinal da fé e dormem no sono da paz. Fecha aspas. Diz a oração Memento dos Mortos, do ordinário, parte imutável da Missa Católica. O repouso inscrito nas sepulturas ou o sono da paz da prece pelos mortos não se aplicam aos santos, que são ativos e realizam curas e, depois de sua morte, vêm ajudar os vivos, nem as almas do purgatório, que não dormem em seu estado de sofrimento, mas aos núcleos indestrutíveis dos corpos dos falecidos. Do mesmo modo, o pecado de Saul, que fez a feiticeira de Endor evocar o falecido profeta Samuel, não consiste em fazer a alma imortal de Samuel descer à terra, mas em fazer subir do lugar de repouso o corpo indestrutível do profeta. Abre aspas. Disse a mulher, a feiticeira: A quem farei subir para ti? Ele, Saul, respondeu: Faze subir Samuel. Disse-lhe o rei Saul: Que vês? A mulher respondeu a Saul: Vejo um espectro que sobe da terra. Samuel disse a Saul: Por que perturbas o meu descanso, fazendo-me subir? Fecha aspas. Capítulo 28, versículo 8 a 15. Também na descrição que Mateus nos faz da morte de Jesus, não se trata nem de almas descidas do alto, nem de fantasmas de defuntos, mas dos corpos de ressurreição dos santos que subiram ou saíram dos sepulcros. Abre aspas. Jesus, porém, tornando a dar um grande grito, entregou o Espírito. Nisso, o véu do santuário se rasgou em duas partes, de cima a baixo. A terra tremeu e as rochas se fenderam.
abriram-se os túmulos e muitos corpos dos santos falecidos ressuscitaram. E saindo dos túmulos, após a ressurreição de Jesus, entraram na Cidade Santa e foram vistos por muitos. Fecha aspas. O Evangelho é formal. Foram corpos, somata, dos santos que saíram dos sepulcros abertos e apareceram a grande número de pessoas em Jerusalém, e não as almas dos santos descidas do céu e reveladas aos habitantes da Cidade Santa. Por outro lado, esses corpos dos santos não eram corpos materiais, porque se o fossem, teriam ido em procissão a Jerusalém, em vez de lá aparecerem. O Evangelho sublinha que se tratava de corpos dos santos e não de quaisquer defuntos. Isso significa que esses corpos eram corpos de ressurreição, que já tinham atingido o grau avançado de maturidade. Quanto à ressurreição de Lázaro, o sétimo milagre do Evangelho segundo São João, ela é o único caso de milagre tríplice, a saber, o do chamamento da alma do defunto para a vida terrestre, o da cura do corpo que estava já há 4 dias no sepulcro e que já cheirava a mal, e enfim, o da evocação do corpo de ressurreição de Lázaro e de sua reunião com o corpo material curado. As três frases de Jesus sobre Lázaro: Lázaro está doente, Lázaro dorme, Lázaro está morto, se referem ao tríplice milagre da cura, do despertar e da ressurreição de Lázaro. A Assunção de Nossa Senhora é o único acontecimento no qual não se verificou a separação do corpo, isto é, no qual a morte, como a conhecemos, não foi constatada. Aqui, o corpo de ressurreição não se separou do corpo material e da alma para descer ao lugar de repouso, do sono e da paz, mas ficou unido à alma e ao corpo material. E, unido à alma, subiu para o mundo espiritual. O corpo material não se decompôs, mas foi inteiramente absorvido pelo corpo de ressurreição. Ele se desmaterializou e se espiritualizou ao ponto de se tornar uma coisa só com o corpo de ressurreição unido, por sua vez, inseparavelmente a alma da Santíssima Virgem. Com efeito, o sepulcro da Santíssima Virgem estava vazio. Nesse ponto a tradição é exata. Em vão procuraríamos o túmulo terrestre de Nossa Senhora. Não o encontraríamos em parte alguma, porque ele não existe. Existe somente o lugar designado para nele repousar o corpo da Virgem, mas nunca serviu para esse fim. O mistério da Assunção de Nossa Senhora não é idêntico ao da ressurreição. Esta é o último ato do drama da queda e da redenção da humanidade, ao passo que a Assunção se enquadra na história do espírito, da alma e da natureza não decaídos. Não se trata da reintegração de um ser decaído, mas do destino da entidade que apareceu no mundo decaído, sem jamais ter sido atingida pelo pecado original e pela queda que ele inclui. Trata-se da entidade virgem, no sentido mais profundo do termo. A Santíssima Virgem é, portanto, a natureza virgem, a alma virgem
Eu, Espírito Virgem, desde a aurora do mundo, reunidos e manifestando-se numa pessoa humana, Maria, filha de Joaquim e Ana. A Santa Maria é, pois, simultaneamente pessoa humana e entidade cósmica. A sabedoria de Salomão, Sapientia, Sofia, Chochmá, a Virgem da Luz de Pistis, Sofia Gnóstica, a Virgem do Mundo, Coricosmo dos Hermetistas Antigos, a Sheriná dos Cabalistas. O diálogo entre o Arcanjo Gabriel e Maria, na Anunciação, tem, pois, sentido humano e angélico e sentido cósmico. Foi em nome da Santa e Divina Trindade que o Arcanjo anunciou a encarnação por vir, e foi em nome da Tríplice Natureza Virgem, da Mãe, da Filha e da Santa Alma, que Maria deu a resposta que constituiu a reviravolta da história do mundo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. Foram a natureza naturante e a natureza naturada, não decaída, que deram sua resposta ao mesmo tempo em que Maria pronunciou essas palavras. Diálogo eterno entre a vontade criadora e a vontade executora, no qual o fogo divino se torna luz, a luz se torna movimento, e o movimento, projetado no tempo e concentrado no diálogo entre o arcanjo e Maria, se torna forma. A Assunção de Nossa Senhora não foi, pois, uma desencarnação no sentido de separação da alma e do corpo, nem uma ressurreição no sentido de reunião da alma ao corpo de ressurreição, mas a inversão da corrente da vida, que compreende o espírito, a alma e o corpo no alto, para o mundo espiritual. A subida da entidade integral da Santíssima Virgem ao céu. De tudo o que precede, segue-se que a ressurreição é a reunião dos espíritos e das almas dos defuntos com seus corpos imortais, com seus corpos de ressurreição, que serão despertados pelo som da trombeta do alto e subirão ao encontro das almas que descem. Eles se unirão a elas para nunca mais se separarem. Assim começará a encarnação eterna, ou a época da história cósmica chamada na Bíblia Cidade Celeste da Nova Jerusalém. A ressurreição universal tem, entretanto, outro aspecto importante, o qual deu ao vigésimo arcano maior do tarô, o Julgamento, seu nome tradicional. Embora a lâmina represente só a ressurreição, é chamada o julgamento, sendo o julgamento na tradição parte essencial da ressurreição universal. A tradição faz mais do que associar a ressurreição ao último julgamento. Ela os vê idênticos, como um só acontecimento visto de dois lados. Em que se apoia essa identificação? A ressurreição é a vitória final não só sobre a morte, como separação da alma e do corpo, mas também sobre o sono, enquanto separação da consciência do mundo e das recordações do passado. Isso significa que a ressurreição traz não só o restabelecimento da unidade integral do ser humano espírito, alma e corpo,
mas também o da continuidade ininterrupta de sua atividade e de sua consciência, da totalidade de sua memória. Ora, a emergência da memória completa do passado equivale para a consciência ao último julgamento, no qual o passado todo será revisto à luz da consciência. É a própria consciência, a própria alma, que se julgará. E ela então verá que é culpada, que cai sob todos os pontos de acusação da lei divina viva em sua consciência, completamente despertada. Não haverá então uma só alma que possa justificar-se diante de sua consciência despertada. A sua justificação não é de sua competência, mas da competência divina. Verificar-se-á, então, primeiramente, a realização da igualdade completa de todos os membros da comunidade humana na consciência de seus erros e de suas faltas. Essa consciência será comum aos grandes iniciados e aos soberanos pontífices, aos chefes das nações e aos simples trabalhadores. Nos diversos domínios do esforço humano de outrora, essa grande experiência futura da igualdade humana à luz da consciência despertada é prefigurada na preparação para a missa, orações ao pé do altar, na prece comum, confesso. Quando tanto o sacerdote como cada membro particular dizem: pequei muitas vezes por pensamentos, palavras e obras, por minha culpa, minha máxima culpa. E batem 3 vezes no peito ao pronunciarem essas palavras. Esse rito, que tem por fim despertar a consciência de todos e de cada um, é, ao mesmo tempo, o da igualdade humana diante da lei divina que age na consciência. Ele prefigura a igualdade do último julgamento. O último julgamento será, portanto, essencialmente a experiência feita pela humanidade da consciência despertada e da memória completamente restaurada. Será a própria humanidade que se julgará e que fará o papel de acusador. Deus não acusará ninguém. Ele não fará mais do que desculpar, justificar e perdoar. Será em resposta ao ato de acusação que consistirá na emergência da recordação do conjunto do passado da humanidade, que Deus abrirá o livro da vida, isto é, que ele mostrará o que denominamos terceira crônica de Akasha, retendo o quadro da memória divina, tudo o que, no passado da humanidade, é digno de eternidade. Será a defesa divina no último julgamento, o ato de indulgência, de absolvição e de perdão. O último julgamento será o sacramento da penitência de abrangência cósmica, compreendendo a confissão universal e a absolvição universal. Excluir-se-ão da graça da absolvição universal só os impenitentes. Embora seja difícil imaginar a impenitência em tal situação, Orígenes não pôde imaginá-la. Por isso, acreditou que todos, inclusive as hierarquias do mal, com Satã à frente, serão salvos. Restava ele certo ou errado? À maneira de resposta, porei duas interrogações. Uma:
Existe no mundo uma pessoa ou um grupo de pessoas que saiba com certeza quem será impenitente no futuro distante? 2. Existe no mundo uma pessoa ou um grupo de pessoas autorizado a precisar os limites da misericórdia e do amor de Deus? Autorizado a anunciar e a decretar que o amor de Deus vai até determinado ponto e não mais longe? Essas duas interrogações são dirigidas àqueles que se creem em condições de afirmar que Orígenes estava errado ao acreditar na salvação universal. Caso citem eles em resposta à Escritura, os profetas, o Evangelho e o Apocalipse, que fala da sorte dos condenados, reflitam que nem os profetas, nem o Evangelho, nem o Apocalipse consideram a sorte dos condenados como inevitável para quem quer que seja. Eles dizem que se os pecadores humanos e hierárquicos forem impenitentes, se a sua consciência não despertar até o fim dos tempos, se as almas pecadoras se recusarem até o fim a aproveitar as inúmeras ocasiões que se oferecem a elas, para se voltarem para o bem, então a sua sorte será tal como é pintada na Escritura, como a sorte dos condenados. Em outros termos, a sorte dos condenados é real, mas não há ninguém excluído da salvação. Não é o temor do inferno, e sim o amor de Deus e do bem que deverá motivar a escolha das almas. O último julgamento será a última crise. O termo grego para julgamento é crise, crises. Frederico Schiller diz com razão que a história do mundo é o julgamento do mundo, isto é, que ela é a crise contínua, cujas etapas são constituídas pelas épocas históricas. O último julgamento será, pois, o ponto culminante da história. Ele será, ao mesmo tempo, o fim, o sentido e o resumo da história. A história condensada, a crise da qual se tratava em todas as crises particulares da história. Por isso, Jesus, que é o centro de gravitação moral e espiritual da história, estará presente a ele. Na segunda vinda, será a manifestação objetiva do que estava em jogo na história. Nesse sentido, Jesus será o juiz no último julgamento. A sua presença, por si só, porá em relevo tudo o que não é como ele, tudo o que, para a consciência despertada, é incompatível com ele. Ele não se limitará a estar presente, mas participará do julgamento ativamente, a saber, como juiz. Julgará, porém, da maneira que lhe é própria. Não acusará, nem condenará, e não infligirá penas, mas dará força às almas que estiverem passando pela provação do despertar da consciência e da memória completa. O julgamento de Cristo é o reconforto daqueles que julgam a si mesmos e o mandamento eterno dirigido àqueles que julgam os outros. Quem dentre vós estiver sem pecado, seja o primeiro a atirar a primeira pedra contra o pecador. É assim que Jesus julgava em sua vida, que julga agora e que julgará no último julgamento. Nossa meditação sobre o vigésimo arcano do tarô
O da ressurreição e do julgamento final está se encerrando. Não que tudo o que é essencial tenha sido dito, mas porque o essencial do essencial foi tratado nos limites do quadro de um arcano. Limites que devemos impor-nos para podermos levar a bom termo essas meditações sobre os arcanos maiores do tarô. A ressurreição é a operação mágica, ao mesmo tempo divina e humana, na qual o amor divino e o amor humano triunfam do esquecimento, do sono e da morte. Porque o amor jamais esquece, vela sempre e é mais forte do que a morte. Na ressurreição, o espírito e a alma humana descem do alto e se unem ao seu corpo imortal, que sobe ao seu encontro. É o amor do Pai que faz as almas e os espíritos descerem para a encarnação eterna. E é o amor da Mãe que faz subirem os corpos de ressurreição que repousavam no seio da Mãe. O homem ressuscitado será a imagem e semelhança de Deus. Será triuno, como Deus é triuno. Os três princípios do homem, espírito, alma e corpo, a semelhança da Santíssima Trindade, constituirão a Trindade humana, na qual haverá três pessoas. E sua unidade fundamental será a individualidade humana. Mas a ressurreição é, ao mesmo tempo, o último julgamento. Como diz São Paulo, abre aspas, a obra de cada um será posta em evidência. O dia torná-la-á conhecida, pois ele se manifestará pelo fogo, e o fogo provará o que vale a obra de cada um. Se a obra construída sobre o fundamento subsistir, o operário receberá uma recompensa. Aquele, porém, cuja obra for queimada, perderá a recompensa. Ele mesmo, entretanto, será salvo. Mas como que através do fogo?